Eu e o Johnny viemos fazer compra aqui no Stock Center. E aqui tem a van Passo Fundo. Né, Johnny? Eu às vezes filmo passando na avenida aqui. Daqui pra lá nunca tinha filmado, é a primeira vez. Ali nós temos a Estátua da Liberdade e a bandeira do Brasil. Aliás, oremos pelo Brasil, né? Vamos lá? Vamos? Vamos lá. Vamos passear? Vamos? Ah, eu quero tirar uma foto minha. Pode fazer xixi, não tem problema. Essa aqui é a Avenida Brasil. No início dela.